pessoal, boa noite. Aqui é o Bruno e hoje estou aqui em Cascais. Estamos caminhando aqui alguns restaurantes. A gente já comeu, já almoçou, demos volta, vamos para casa e voltamos aqui para o centrinho. Que agora a gente vai no pub, vamos tomar mais cerveja, vamos pegar algum chope, Alberto. Vamos lá. Bora. Bora, vamos beber mais. Então vamos dar uma volta, vamos talvez no pub irlandês. Aí eu mostro para vocês, certo? Vamos lá. Amigão. Pessoal, estamos tomando aqui, ó. Super Bock. E curtindo aqui, ó. A noite fria, gelada. Não é tão frio, mas é um ventinho geladinho. E olha só, visual. Aqui atrás, Bahia de Cascais. Estamos no Irish Pub. Tá começando a garoar, a gente ainda vai continuar, talvez agora comer uma pizza, ou pedir uma pizza. De Marguerita, vambora, vamos pra casa! Vamos encerrar o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham curtido esse passeio aí. Fomos no pub irlandês, tomar um chopinho. Foi bacana, foi bacana. Vocês viram um pouco mais de Cascais à noite, um pouco mais do meu dia a dia aí saindo. Eu espero que vocês tenham curtido. Então, se você gostou, deixa seu like. E se eu gostei, é muito importante. Se inscreve se está aqui pela primeira vez, quer curtir mais vídeos, mais meu dia a dia. Fique ligado, tá vindo novos passeios aí, vários passeios bacanas, vai gostar bastante. Então, você gosta de cerveja? Você bebe cerveja? Comenta aí. Já veio aqui em Cascais do Irish Pub? Se não veio, só vir até lá. Seu pessoal só fala inglês lá, hein? Olha só fala inglês lá. Bom, é isso, pessoal. Até o próximo vídeo, um abraço. Até o próximo, hoje estou aqui. Tchau. Estão servidos? Vambora!
Ô, Bertão, vamos aí, vamos comer. Tchau!